Olá pessoal! Estamos aqui nessa cachoeira maravilhosa aqui no bairro do Pires. Estamos aqui nessa cachoeira maravilhosa em Sapucaí-Mirim, na Serra da Mantiqueira. Então só essa natureza só podia ser aqui na Serra da Mantiqueira, no sul de Minas Gerais. Então só essa natureza. Isso aqui é lindo demais! Assista o vídeo até o final, porque ele está maravilhoso, cheio de paisagens, casas antigas e muito mais. Se gostarem do vídeo, já deixe seu like, seu comentário, já se inscrevam aqui no nosso canal Brasil Nossa Casa, já ative o sininho para não perder nenhuma notificação do nosso canal Brasil Nossa Casa. Eu amo vocês, muito obrigado pelo carinho. Olá pessoal, estamos aqui novamente em Sapucaí-Mirim, no sul de Minas Gerais, na Serra da Mantiqueira. Olha só esse lugar muito bonito, muito lindo. Estamos indo pro bairro do Pires, um bairro muito lindo que vocês vão ver aqui no vídeo, para ver paisagens tão lindas quanto essa daqui. É muito simples, é só se inscrever lá no nosso canal Brasil Nossa Casa. Sintam só essa natureza, barulho da água, barulho dos pássaros. Isso aqui é muito lindo.
Isso é Brasil, isso é natureza. Brasil, nossa casa.
Sintam só esse som dos pássaros, essa natureza. Esse lugar aqui que é muito lindo. Isso aqui é natureza, isso é Brasil. Olhem só esse lugar maravilhoso. Essa pedra, essa árvore. Isso é natureza, isso é Brasil.
Para ver isso e muito mais, é só se inscrever aqui no nosso canal Brasil Nossa Casa. Lindo demais, sintam o barulho dos passarinhos, a natureza. Olha só, pessoal, essa água linda, maravilhosa. Tem uma cachoeira ali, eu vou mostrar aqui pra vocês. Isso aqui é muito lindo, isso aqui é natureza, isso é Brasil.
Essa cachoeira é linda demais. Essa natureza. Isso aqui, muito lindo, muito lindo. Uma beleza dessa só podia estar aqui na Serra da Mantiqueira, no sul de Minas Gerais. Isso aqui é lindo demais, gente, lindo demais. Eu fico até sem palavra pra descrever. Muito bonito esse lugar aqui. É muito, muito bonito. Verdade. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Eu vejo vocês no próximo vídeo do nosso canal Brasil Nostra Casa.